O Comando Militar do Sul mantém um canal ativo no YouTube, no qual destaca suas atividades e disponibiliza notícias periódicas. Quer conhecer um pouco mais da atividade do nosso Exército Brasileiro no sul do Brasil? Não deixe de acessar o canal. Para isso, no YouTube, digite Comando Militar do Sul e ajude a divulgar ainda mais a presença do Exército Brasileiro nos quatro cantos do nosso país. Bem-vindos aos destaques do Comando Militar do Sul. Durante toda a semana, aconteceu no Quartel-General do Comando Militar do Sul a reunião de coordenação do Grupo de Trabalho Nova Couraça, que faz parte do Programa Estratégico do Exército Forças Blindadas. Passamos reunidos durante uma semana com os principais atores que vão avançar o subprograma Forças Blindadas. Portanto, estamos concluindo esta semana muito satisfeitos, eu diria realizados. Teremos ainda no final de novembro uma segunda reunião, dessa vez agora agregando o nosso pensamento em termos das novas viaturas, de modo que até o final de novembro já esperamos estar com a concepção, o processo da concepção integrada concluída e avançarmos para no próximo ano já termos outras perspectivas em relação ao programa. Estamos concluídos, como eu disse, satisfeitos e motivados para os próximos passos aí que teremos a curto prazo. O comandante do Exército esteve na reunião e fala da importância desse estudo. A necessidade de nós estudarmos o futuro da nossa capacidade das forças blindadas. Quando eu falo blindadas, são as nossas brigadas mecanizadas, cavalaria, infantaria, e das nossas brigadas blindadas. Então, é importante que nós estejamos pensando nisso, qual é o futuro para nós mantermos as Forças Armadas e o Exército Brasileiro com capacidade de cumprir a nossa missão de defender a pátria, manter a nossa soberania e a nossa integridade territorial. Em Tubarão, Santa Catarina, aconteceu o exercício de ajuda humanitária, coordenado pela 14ª Brigada de Infantaria Motorizada, com a finalidade de adestrar as tropas para a rápida atuação da Força de Ajuda Humanitária em situações de calamidade. Nós viemos até o 3º Batalhão de Suprimento em Nova Santa Rita para as comemorações do centenário de criação do Serviço de Intendência, a rainha da logística. Na ocasião, foram entregues medalhas em alusão ao centenário e houve o descerramento da placa de inauguração do Salão Nobre. Hoje celebramos 100 anos da criação do Serviço de Intendência. Nós revisitamos a história, lembramos os nossos patronos, lembramos os nossos heróis, daquilo que eles construíram. A Intendência, ao longo de 100 anos, vem construindo uma história de sucesso, de conquista. Ela reúne uma série de atividades administrativas e operacionais que proporcionam o suporte adequado para que as atividades do nosso Exército possam ir a termo. Nós estamos no batalhão do patrono da Intendência. O 3º Batalhão de Suprimento é o Batalhão Marechal Bittencourt, que é o patrono que carrega, que materializa todo esse espírito de denodo, abnegação, cumprimento de missão, que tão enobrece e caracteriza a nossa Intendência. Para ficar por dentro das notícias do Comando Militar do Sul, acesse nossas redes sociais.